Tudo bem? Hoje eu quero mostrar uma receita aqui de moqueca de peixe com camarão. Então esse aqui é o peixe, é o cação. Eu gosto de usar muito sal de parrilha, que é esse aqui, tem um gostinho defumado. Para quem não conhece sal de parrilha, ele é um sal um pouquinho menor que o sal grosso. Ele é ideal para churrascos, que eu gosto praticamente só de fazer churrasco com sal de parrilha. Porém, essa carne do cação, ela é uma carne bem firme, eu já temperei, né? Então ele vai pegando o gostinho agora. Já também com suco de um limão. Aqui eu também no camarão cinza. Esse camarão ele é pré-cozido. Já deixei um pouquinho de suco de limão também. Temos azeite de dendê, leite de coco, 3 dentes de alho picado, um pouquinho de pimenta aqui, para quem gosta de colocar. Esse camarão aqui também é o camarão cinza, porém ele está inteiro, com cabeça, casca, que eu gosto de usar ele decorativamente, né? Aqui temos a cebola, ela é assim cortada, bem grossa mesmo para esse prato. É, pimentão, meio pimentão grande vermelho e meio amarelo e tomate. Aqui ainda tem um coentro que eu gosto de ralar um pouquinho em cima do peixe antes dele ir para o forno. O camarão não vai sal, o camarão nós vamos colocar um pouquinho no final, tá certo? Então é isso aí, daqui a pouquinho vocês deem uma olhada aí na continuidade desse prato. Para, agora eu coloquei o azeite de dendê, vou colocar o alho, a cebola, na hora que começar a fritar um pouquinho, eu coloco o tomate por cima. Agora eu fiz uma espécie de caminha aqui, onde eu vou colocar o cação em cima, que isso aqui é para ele não grudar no fundo, tá certo? Vamos dar continuidade aí então. Agora dá uma tampadinha aqui, que esse suquinho do cação vai soltando e vai se misturar com aquele fundinho que já tá, que já deu uma pré-fritadinha ali, que vai agora amolecer o tomate e tudo mais e vai dar aquela mistura que é uma delícia. Então vamos esperar. Aqui ó, tá 5 minutinhos fervendo, já começou a subir aquele suquinho que eu falei antes. Eu coloquei mais uns pedacinhos de tomate. Enquanto isso eu dei uma fritadinha naquele camarão que estava ali. Estou aquecendo uma água para comer junto com um talharinho aqui caseiro que eu tenho. E também piquei uma cebolinha que eu já estava esquecendo, que a gente não pode esquecer. E esse cheirinho verde aqui depois, por cima. Nossa, tá aqui uma beleza. Vou chegar aqui com o camarão por cima, aquele camarão pré-cozido. E vou deixar aqui mais uns 5 minutinhos. Esse camarão aqui já tá uma beleza, ó. Já tá na estica minha panela. Vamos lá, vamos continuar tampando aqui bem. 5 minutinhos para esse camarão pegar um gostinho aí desse suco. Depois nós vamos entrar com o leite de coco. Veja aqui que passaram mais uns 5 minutinhos. Olha como vem a cor do azeite do dendê. Eu coloquei mais uma colherinha, tá, pessoal, de azeite de dendê. O tomatinho ali que dissolveu também, o pimentão. Tudo isso agrega uma cor bonita ao prato. Então agora nós vamos esperar um pouquinho mais, 2 minutinhos aqui. E colocar o leite de coco. Você prova agora nesse momento, faça o ajuste do sal, se for necessário, né? E depois vamos dar continuidade aí. Aqui eu esperei a água ferver, coloquei o meu talharinho aqui caseiro aqui dentro. Coloquei um pouco de sal grosso também, uma colher de sopa de sal grosso, daquele mesmo sal. Não é o sal grosso, é o sal de parrilha, que vai agregar o sabor defumado da parrilha defumada. E agora vamos entrar com o leite de coco. Ok, entrei aqui com o leite de coco. Fogo bem baixo nesse momento. Espero ele pegar a fervura de todo o prato aqui. E aí você já pode desligar, tá? Não deixa fervendo esse leite de coco, para ele não quebrar também, tá? Então agora nós vamos desligar a panelinha. Vamos finalizar aqui colocando um cheirinho verde. Pode colocar bastante. Aí só dá uma mexidinha para esse de cima entrar um pouquinho aqui. Aí ele vai agregar, vai distribuir o sabor aqui para todo o prato. Manjericão também eu coloquei agora no finalzinho, o cheirinho verde na hora de desligar. E vou finalizar agora, colocar uns camarõezinhos inteiros desse por cima.
E está finalizada aqui a nossa moqueca de peixe com camarão. Veja só aqui. Se desse para sentir o cheiro por aqui, vocês me desculpem a tremedeira, é porque não é fácil filmar e cozinhar ao mesmo tempo, né? Fiz tudo isso aqui praticamente com uma mão só. Agora... Um abraço a todos, depois me conta aí se deu certo, hein? Se vocês fizeram também, valeu?